Meio que, na real, acho que rap é um negócio, uma libertação. E eu era um moleque que me sentia muito prendido em alguns aspectos. Eu acho que isso aí me deu liberdade para expressar o que eu sentia. E o que me inspirou mesmo foi ver os próprios moleques que eu colava começar a fazer rap também, colar comigo e nós tudo um aprendendo com o outro. Isso me inspirou bastante. A Zina vai voltando na sintonia. Se Deus quiser aí, mano, vamos continuar. Ah, vou estar tendo porra. Tem. Sabe que eu sigo fazendo meu fim, sabe, né, mano, aqui nessa cidade. Fazendo isso daqui, o que vale é rima e não é amizade. Tô fazendo aquilo, sabe, né, mano, sem tal da chacina. O quando eu tô rimando é pra trazer autoestima. É pra trazer autoestima, cê sabe, meu mano, eu trago a integração. Falta amizade, só que isso fora da batalha é primo matando irmão, entendeu? Qualquer artista, cê manda de mano, a minha mente nativa. Eu me matar repercussão, igual matei a minha falta de perspectiva. Quando eu falo que não pode ter amizade, eu vou te pegar uma parada. Sabe, né, mano, na lealdade, aqui é batalha de rima. Cê sabe, né, mano, aqui não colabora. Aqui é 100%, cê quer amizade, é só lá fora. Não pode ter uma amizade, sem maldade, olha só como você tá falha. Então por que que você tá falando de amizade dentro da nossa batalha? Então pra entender que aqui é a pegada, eu vou improvisar com esse realismo. Esse é o MC que não sabe diferenciar o pessoal do profissionalismo. Se você não entendeu a rima, né, meu mano, aqui cê caô. Agora cê quer ganhar batalha na rima, me jogando como opressor. De qual foi a sua parada, né, meu mano, aqui prevaleceu. Por isso que eu falo que cada verso que eu mando, cê se rendeu. Por isso que nesse verso, meu mano, cê sabe que aqui eu assimilo. Opressor, eu assimilo. Opressor, eu aniquilo. Deu pra entender qual que é a cita, mano? Vou improvisando aqui pela alcança. Pequeno rico, sapiência, você não entende. Meu verso é ponto de lança. Adilcinho tá ficando amarelo, tu pega a visão, essa é a sessão. Vamos ver aula de improvisação. Gosta de rima nem aliado. Tentou fazer um flow, essa merda foi forçado. Eu tô fazendo rima aqui, eu vou te falar. Se cê quer aprender, então vou te ensinar. Pode ensinar, é o condicionamento. É professor, pega a força do meu pensamento. Deu pra entender qual que é a fita, você não se abala. Mano, cê sabe, é assim aqui.
é a cena aqui. Diferente da cena na favela, é aqui, é bang bang. Só que na favela de quebrada, sem moda de tráfico, é um pacto de sangue. É, tudo depende da cena, sem moda de mano, eu vou te falar. Só que a sua assinatura não vale nada perto da assinatura que eu tenho na minha cena já. Cê não entendeu, né, mano, que eu vou seguindo aqui nesse bang bang. Quando eu falo de assinatura, não é caneta, eu vou assinando o rap, tipo, tirar meu sangue. Cê não entendeu isso daqui, é meu mano, sigo nesse R.A.P. Se você não entendeu, falei isso, cê vai falar, não tô fazendo isso pra você entender. Foda-se, sem maldade, vou continuando aqui na caminhada. A minha assinatura que eu faço aqui é a minha voz, minha ideologia, minha marca registrada. Porra, pega a visão, como é que se faz rap pra periferia? Quando se trata de rap de verdade, seu ensinamento é autoestima pra periferia. É isso, moleque. Queria mandar um salve pra todas as batalhas aí, ó. Todo mundo que tá correndo atrás aí do seu sonho aí, ó. Não desiste não, que aí é difícil pra caralho. Todo mundo sabe que é correria, mano. Nada é fácil, mas vamos correr atrás. Salve todas as batalhas, todos os artistas de rua aí, todos os poetas, todo mundo que tá aí nesse corre. Vamos que vamos. A luta não para. Fé. Fé.